Oi pessoal, tudo bom? O vídeo de hoje eu vou fazer a resenha BBIA ou BIA, como queiram chamar, desse produto aqui do pigmento glitter. Esse aqui, vezes NYX Glitter Brilhante. Vou mostrar para vocês a resenha desses dois. São cinco desse e seis do de NYX. Então, vamos lá? Então, vou começar por eles. Vou fazer logo a resenha desses aqui. Esse aqui é o número 1. Vamos ver a cor dele. Ó. Ó, a cor dele, que coisa mais linda. Esse aqui é o 02. Vamos ver a cor. Olha, esse dourado. Coisa mais linda. Esse é o 1 e o 2. Número 3. Número 3, número 1, número 2 e número 3. Fez o número 4. 1, 2, 3, 4. Olha que lindo esse. Número 5. Olha que lindo esse rosa gold. Esse pigmento glitter agora para as festas, para Natal, Ano Novo. Oh my gosh, tá precioso. Eu vou tirar Então, eu vou esse, fazer a fazer a resenha do glitter NYX, o brilhante. Vou começar com esse 01. Essa cor é o azul. Olha que azul mais lindo. Vamos ver. Esse é o azul. Esse aqui é o 02, como eu mostrei. É o rosa gold. Olha como ele é lindo. Número 4. O número 5. Esse é o dourado. Olha que dourado, o mais lindo esse da NYX. I love it. Esse é o número 6, é o prateado. Tá lindo. Ó. E por último, eu vou mostrar o número 9. Ó. Esses da NYX tão lindo, lindo, lindo. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar seu joinha, deixe seus comentários, suas sugestões. Não se esqueça de ativar as notificações. Toque no sininho. Beijo no coração de cada um de vocês. Deus abençoe. Ah, não esqueça de assistir o próximo vídeo. Bye. Adeus.